A Sabrina Sato declarou que o tesão voltou por Duda Nagle. Pois é, parece que depois que a Sabrina Sato teve filho, né? Ela andou declarando por aí que o tesão do casamento foi embora, né? Foi, enfim. Mas dizem que é assim mesmo, que a mulher fica mãe e depois o negócio foi embora, né? E agora parece que aos poucos o negócio tá voltando, que ela deu uma entrevista pra revista Quem e falou que as coisas estão voltando ao normal e que ela já está encarando o maridão com aqueles olhos de lascívia. O que que é olhos de lascívia? Lascívia é sexualidade, assim, entendeu? Agora vamos falar a verdade, Sabrina tá muito sem graça, tá? Pelo amor de Deus, que mulher sem graça falar que perdeu tesão pelo Duda Nagle? Olha pro Duda Nagle do teu lado, vai dizer que não tem tesão nele? Mas é, porque eu sou mulher e mãe. E você pensa que é fácil ficar dando mamar que dói. Aqui chorando, dói, mas e o resto tá doendo? A gente não dorme direito, a gente não tem cabeça nesses 3 primeiros meses de gravidez. É um saco mesmo. Minha querida, olha pro Duda Nagle, vai ter cabeça pra alguma coisa. Pelo amor de Deus. A gente enjoa, a gente nem olha. A gente só olha o bebê chorando na tua cabeça 24 horas do dia. É por isso que eu falo, mas e as babá todas que ela deve ter, porque é rica pra caramba. É, então não tem que reclamar de nada. Babá. É porque você não é rica, né? Você é lá pro. Né? Também não tinha Duda Nagle do meu lado. É. O teu marido não era o Duda Nagle, porque se fosse o Duda Nagle, tu não tava falando isso. Ai, gente, por favor. Não, mas enfim, que bom, né? Porque já que eles se amam, que bom que o tesão pra eles voltou, né? Enfim. Bom, e é isso aí. E você acha o quê? O que que você acha disso? É verdade que a gente perde o tesão quando a mulher tem um bebê? Como é que fica essa relação entre o casal? Deixa seu comentário aqui. Esse foi mais um Drops. A gente se vê no próximo. Tchau.